Presidente do Senado reforça compromisso com a votação urgente da PEC da transição. Senadores regulamentam a prestação virtual de serviços de saúde. E Comissão de Assuntos Econômicos aprova a regulamentação do mercado de créditos de carbono. Boa noite. Hoje é terça-feira, 29 de novembro. E o Senado Notícias está no ar. O presidente do Senado afirmou hoje que a casa está comprometida com a votação urgente da PEC da transição, que retira o Bolsa Família do teto de gastos para garantir o pagamento de R$ 600. Sempre houve por parte do Senado essa disposição de encontrar soluções para a viabilização de programas sociais. E quero crer que não será diferente neste momento em que é absolutamente fundamental, a partir de janeiro, nós garantirmos o programa social no valor de R$ 600 para cada pessoa brasileira que tem essas dificuldades de se sustentar e sustentar sua família. Então, um compromisso do Senado também nesse sentido. Seria muito ruim se chegássemos em janeiro com a necessidade de reduzir o valor do Auxílio Brasil ou do Bolsa Família para as famílias brasileiras. Então, deve andar já nos próximos dias, imediatamente, com um senso de urgência e de prioridade, a PEC da transição, primeiro na CCJ e depois no plenário do Senado Federal. Então, eu acredito que nós possamos, sim, com esse senso de urgência, ter na semana que vem esta apreciação. Mas, obviamente, que eu não quero cravar essa data especificamente, que vai depender da discussão e, naturalmente, da boa vontade de todos os senadores e senadoras de entenderem que é muito importante nós termos, a partir de janeiro, essa solução fiscal resolvida para o Bolsa Família no Brasil. A PEC da transição conseguiu, na manhã desta terça-feira, o apoio mínimo necessário para iniciar a tramitação no Senado. O texto inicial prevê o prazo de 4 anos para o valor necessário ao Bolsa Família ficar fora do teto de gastos. O senador Humberto Costa defende a votação do texto o mais rápido possível e acredita que há clima no Congresso para aprovação. Essa PEC da transição, ela é extremamente importante e eu acredito que há um clima, tanto no Senado quanto na Câmara, para a sua aprovação, porque a não aprovação dessa PEC vai resultar realmente em uma situação, pode-se dizer, caótica. Eu assinei, sou a favor. Vamos pedir licença ao mercado financeiro, porque a questão é o seguinte: salvar vidas. Pelas redes sociais, o senador Randolfe Rodrigues ressaltou que, além dos R$ 600 para o Bolsa Família, o texto da PEC também prevê recursos fora do teto de gastos de mais R$ 150 para as famílias com crianças abaixo de 6 anos de idade, além de garantir outros compromissos, como o aumento do salário mínimo. Já o líder do governo no Senado, o senador Carlos Portinho, também pelas redes sociais, afirmou que há convergência para o pagamento do Auxílio Brasil de R$ 600, mas deixou claro, estamos fora da mesa de negociação. Após intensa articulação, nesta terça-feira pela manhã, foi alcançado o número mínimo de assinaturas necessárias para o início da tramitação da PEC da transição, apresentada pelo senador Marcelo Castro. O senador afirmou em nota que as negociações continuam para que o texto seja aprovado o mais rápido possível. E apesar do apoio à PEC, vários senadores acreditam que o texto original deve ser alterado, principalmente em relação ao prazo de 4 anos. Eu acho que nesse momento, como nós já fizemos antes, aprovar a PEC, discuti-la, até um ponto ou outro pode ter divergência, mas na maioria ninguém é contra você manter o auxílio do Bolsa Família. Isso eu acho que é um ponto pacificado. Por quanto tempo? Vamos discutir. Mas o importante é que ela está aqui agora, nós temos que nos debruçar em cima dela e tentar aprovar o mais rápido possível. A proposta que o governo entrou é uma proposta, a meu ver, perigosa. Ela pode causar uma desestabilização no mercado, seja lá o que for isso que chama de mercado, muito ruim. E gostando ou não do mercado, ele existe e funciona. E funciona de maneira que se passar um projeto como esse chegou do governo, pode causar aumento de juros, crescimento da economia menor, aumento da inflação e condenar
os 4 anos do governo Lula a esse cenário. O plenário do Senado aprovou hoje o projeto de lei que regulamenta a telesaúde. O texto já havia sido incluído na pauta no início do mês, mas teve sua votação adiada. Telesaúde é a modalidade de prestação de serviços de saúde à distância, utilizando tecnologias da informação e da comunicação. Envolve, entre outros aspectos, a transmissão segura de dados e informações de saúde por meio de textos, de sons, de imagens ou outras formas adequadas. A modalidade foi autorizada temporariamente na pandemia da Covid-19. O projeto regulamenta a prática no SUS e em consultas particulares ou por convênios. Entendemos que a aprovação de um diploma legal sobre o tema se justifica pelo fato de que a regulamentação do tema por diversas e esparsas normas infralegais gera, em muitos casos, a insegurança jurídica já mencionada aos atores envolvidos com a telesaúde em todos os seus aspectos. Alguns princípios devem ser respeitados na prestação remota do serviço. Entre eles, a autonomia do profissional de saúde, a assistência segura e com qualidade ao paciente e o sigilo das informações. Além disso, o texto também determina que o cidadão tenha atendimento presencial sempre que solicitado. É a democratização do acesso do brasileiro à saúde, de forma ágil, rápida e segura. Os senadores também aprovaram a medida provisória que amplia a margem do crédito consignado para servidores públicos federais. O texto segue para a sanção do presidente da República. A medida provisória aumenta de 35% para 45% a margem do crédito consignado para servidores públicos federais. Desse total, 5% ficarão reservados exclusivamente para amortização de despesas ou saques de cartão de crédito e outros 5% para o cartão consignado. Antes, o limite era de 35%, sendo 30% para empréstimos com desconto em folha e 5% para o cartão de crédito. Muitas pessoas, presidente, que acham que é risco aumentar de 35% para 45% o poder de empréstimo consignado, e eu creio que não. Cada um terá para chamar para si a responsabilidade. Agora, podendo fazer o empréstimo consignado, é 1000 vezes melhor do que recorrer a outros bancos particulares. A regra vale para militares da ativa ou em inatividade remunerada, servidores públicos federais inativos, empregados públicos federais da administração direta, autárquica e fundacional, pensionistas de servidores e de militares. Ainda de acordo com o texto, novas dívidas nessa modalidade não podem ser feitas caso a soma das consignações e dos descontos, entre eles os obrigatórios, chegue a 70% da remuneração do servidor. Foram aprovados ainda 3 projetos de acordos internacionais. Um deles corrige o texto da Convenção de Viena sobre o direito dos tratados entre os estados e organizações internacionais ou entre organizações internacionais. Outro trata de acordo de cooperação técnica entre o Brasil e a Comunidade da Dominica. O terceiro é um acordo de serviços aéreos entre o Brasil e o Vietnã. O senador Renan Calheiros apresentou hoje uma proposta de emenda à Constituição ao presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, com o objetivo de dar competência exclusiva ao Supremo Tribunal Federal para julgar crimes de intolerância política e atos contra o Estado Democrático de Direito. Outras proposições relacionadas ao tema também foram apresentadas pelo parlamentar. A PEC, ela dá competência exclusiva ao Supremo Tribunal Federal para julgar esses crimes de intolerância e contra o Estado Democrático de Direito. E essa discussão é uma discussão em aberto. O fundamental é que todos os senadores participem para que nós possamos rapidamente deliberar ainda esse ano aqui no Senado Federal. Os projetos estabelecem as circunstâncias e procura criar tipos criminais, estabelecer penas, rituais
Toda vez que você depender para iniciar uma ação penal de uma decisão do Ministério Público Federal, Estadual, da Procuradoria-Geral da República, e ela não houver, você pode atribuir esse poder, essa competência, essa prerrogativa aos partidos políticos, de modo a encaminhar um esclarecimento e uma punição do fato. A Comissão Mista de Orçamento se reuniu hoje com a equipe econômica do atual governo para discutir os principais pontos do projeto da Lei Orçamentária Anual de 2023. O secretário especial adjunto de Tesouro e Orçamento, Júlio Alexandre, explicou que o projeto de lei orçamentária anual de 2023, apresentado em agosto, seguiu a trajetória de consolidação fiscal com estimativa de déficit de 63,7 bilhões de reais, próximo da meta de 65,9 bilhões. Júlio explicou outros pontos do texto. O PILOA engloba também uma previsão de benefícios tributários adicionais da ordem de 80,2 bi. Grande parte desses benefícios decorre da manutenção do estímulo do governo, do apoio do governo ao enfrentamento do choque de combustíveis, 52,9 bi. O PILOA, que nós também enviamos em agosto, já previa um espaço para recomposição parcial da remuneração dos servidores públicos, um espaço de 14,2 bi para todos os poderes e 11,6 bi para o Executivo. De acordo com Júlio Alexandre, o comportamento da economia gerou uma expectativa maior de crescimento do PIB, passando de 2% para 2,7%. Para 2023, o crescimento previsto foi atualizado para 2,1%. Em relação ao Auxílio Brasil, o secretário especial explicou que, ao encaminhar o PELOA, o governo federal já tinha feito o compromisso de enfrentar a questão em 2023 e manter o valor de R$ 600. Nossa expectativa era que, passadas as eleições, nós iríamos também apresentar uma PEC para abrir o espaço fora do teto gasto para fazer esse gasto adicional da ordem de 52,8 bilhões. Júlio também explicou que a reforma da Previdência, feita em 2019, gerou uma redução do déficit e ajuda no equilíbrio macroeconômico de contenção de despesas para que fosse criado espaço para discussão de redução da carga tributária e retomada de crescimento sustentável. O secretário destacou o engessamento do orçamento, citando que 94% das despesas são obrigatórias, o que gera pouco espaço para adoção de políticas públicas. Nós temos que continuar discutindo algumas reformas para controlar a despesa da Previdência, despesa de pessoal e outras despesas obrigatórias. Temos que reduzir a vinculação do orçamento. Alexandre também explicou que a PELOA de 2023 prevê aumento das emendas parlamentares da ordem de 22,5 bilhões de reais e disse que um dos desafios na construção da proposta foi colocar uma reserva de 19,4 bilhões de reais para as emendas de relator. O secretário explicou que 16 bi foram alocados nos órgãos para compor as emendas discricionárias. Júlio também falou que as despesas com educação seguem acima do mínimo para manutenção e desenvolvimento de ensino, uma alocação de 86,6 bilhões de reais acima do mínimo exigido para 2023, de 67 bilhões. Acreditamos que vamos encerrar esse ano com a despesa inferior a 19% do PIB. 18,9% se a gente já considerar o relatório do quinto bimestre com bloqueio de 15 bi. 18,7% se a gente já considerar uma revisão do PIB que o IBGE deve divulgar ao longo dessa semana. Então, esse é um resultado muito relevante. Então, mostra a importância de você ter uma regra fiscal de controlar as despesas. A Comissão de Assuntos Econômicos votou na manhã de hoje a proposta que regulamenta o mercado de créditos de carbono. O relator da proposta, senador Tasso Gereissati, acatou três emendas que, entre outras coisas, aumentam os incentivos à agricultura de baixo carbono e à restauração da vegetação nativa. A proposta regulamenta o mercado brasileiro de redução de emissões de gases que provocam o efeito estufa, institui o Sistema Brasileiro de Gestão de Emissões de Gases, dentro do qual está o Plano Nacional de Alocação de Direitos de Emissão de Gases de Efeito Estufa. A criação do mercado de emissões está prevista desde 2009, na lei que instituiu a Política Nacional sobre Mudança do Clima. Os títulos serão comercializados em bolsas de valores, bolsas de mercadorias e futuro e um balcão de negócios organizado pela Comissão de Valores Mobiliários.
Além das emendas, o relator fez outras alterações no projeto, na busca de um entendimento com interesses da indústria e do agronegócio. Estabelecer que, a exemplo do que é praxe no plano internacional, ficarão de fora do mercado regulado a agropecuária, a exploração florestal e o uso alternativo do solo desenvolvidos em propriedades rurais. Determinar que entre os critérios que nortearão a elaboração do Plano Nacional de Emissões estejam a consideração dos esforços de mitigação das emissões do gás efeito estufa por parte das instalações reguladas. Tratamento diferenciado para determinadas categorias de empresas em função de sua capacidade de adequação às obrigações de redução de emissões. Ademais, julgamos importante fomentar a geração de créditos de carbono em áreas sob o risco ambiental e na Amazônia Legal. A proposta ainda será examinada na Comissão do Meio Ambiente, em decisão final. Na mesma reunião, a CAI aprovou um empréstimo de 135 milhões de dólares para o município do Rio de Janeiro, a criação de uma frente parlamentar de apoio ao microcrédito e o aumento de 3 para 6% do limite para a dedução no imposto de renda de doações para os fundos da criança e do adolescente. E a votação do projeto de lei que atualiza a legislação sobre pesticidas e produtos de controle ambiental foi adiada mais uma vez. Os senadores da Comissão de Agricultura entraram em acordo para conversar esta tarde com a equipe de transição do governo federal. Logo no começo da reunião, senadores favoráveis e contrários ao projeto que trata dos pesticidas expressaram os pontos de vista sobre a proposta. Um dos pontos que esse projeto, na verdade, estabelece é que há etapas que facilitem, por exemplo, o registro de produtos que claramente traz risco, como, por exemplo, o câncer, a mutação, toxicação, desregulação hormonal, má formação fetal. Está aqui, não sou eu. São técnicos da ONU, estão de avaliações técnicas, presidente. Vossa Excelência não pode deixar de lado a avaliação científica. Nós temos que ter defensivos, lutar contra defensivos agrícolas. É lutar a favor da fome, a favor da miséria, a favor da falta de comida, porque são os defensivos e as produções novas, as novas invenções da agricultura é que justamente vão aumentar a nossa produção para alimentarmos 8 milhões de bocas que existem no mundo. O senador Assis Gurgax, presidente da Comissão de Agricultura e relator do projeto, resolveu atender ao apelo de senadores que pediu uma reunião da comissão com representantes do novo governo para ouvir a avaliação sobre o assunto dos grupos temáticos da agricultura, saúde e meio ambiente. Nós estamos aqui para fazer o que é melhor para o nosso país, não para o governo que está saindo, o governo que está entrando. O governo que está saindo é importante, o governo que está entrando também é importante. Nós temos que ter consideração com ambos, mas a nossa preocupação é com a população brasileira. Vamos discutir, vamos tentar achar um ponto de equilíbrio, de acordo, mas amanhã, independente de qualquer resultado dessas reuniões de hoje à tarde, a gente possa votar amanhã cedo. A Comissão de Assuntos Sociais aprovou hoje um projeto que garante o acesso das mulheres a medidas de prevenção de malformações fetais. A proposta vai agora para votação no plenário. O início da gravidez é um momento de alta replicação de células para a formação e desenvolvimento do embrião. É muito importante que as gestantes tenham acesso aos nutrientes necessários para que seus bebês nasçam com a melhor saúde possível.
O projeto aprovado na Câmara determinava a prevenção de malformações fetais pela suplementação com ácido fólico, uma vitamina fundamental na produção de DNA e no bom funcionamento do cérebro. Mas os senadores concordaram que a lei não precisa especificar o nome do suplemento e a Comissão de Assuntos Sociais aprovou um substitutivo que garante o acesso a medidas de prevenção de malformações e deixa espaço para novas descobertas da medicina. A gente sabe que o ácido fólico faz parte do pré-natal, mas o substitutivo deixou claro que se surgir nas ciências novos medicamentos, por isso que a importância do substitutivo. Não podemos afastar a possibilidade de estudos futuros substituírem a suplementação de ácido fólico por outro tratamento mais efetivo ou com melhor custo-benefício para prevenir malformações fetais. A Comissão de Assuntos Sociais aprovou também um projeto que inclui aulas de primeiros socorros nos cursos de formação de soldados das polícias militares. Esse texto segue agora para a Comissão de Constituição e Justiça. Nesta terça-feira, a Comissão de Transparência, Fiscalização e Controle aprovou requerimentos, incluindo um do senador Eduardo Girão, para incluir na audiência da comissão marcada para esta quarta-feira convite aos ministros do Tribunal de Contas da União, Bruno Dantas e Jorge Oliveira, além do desembargador aposentado Sebastião Coelho. A audiência vai discutir a fiscalização das inserções de propagandas políticas eleitorais. Amanhã, o Senado pode votar em plenário uma proposta de emenda à Constituição que traz de volta os antigos quinquênios para juízes e outras categorias do serviço público. A medida pode ser uma solução para os chamados supersalários, mas ela não é consenso entre os senadores. A proposta recria o adicional por tempo de serviço e prevê um subsídio de 5% a cada 5 anos para a magistratura e para os integrantes do Ministério Público, até o máximo de 35%. Esse adicional não faz parte do teto de remuneração estabelecido para os servidores públicos, que hoje é de quase R$ 39.300. A PEC é de 2013 e o primeiro signatário dela é o ex-senador Jim Argelo. O objetivo é valorizar a experiência desses profissionais e as respectivas carreiras. Chegou a ser analisada pela Comissão de Constituição e Justiça em 2014, foi aprovada na forma de substitutivo e foi debatida pelo plenário ainda em 2014, mas nunca chegou a ser pautada para a votação no plenário. Ela foi arquivada em 2018 e voltou, foi desarquivada agora em 2019. Ela recebeu recentemente 10 novas emendas, todas elas estendendo a vantagem para alguma categoria do serviço público. Mas o texto ainda não é consenso entre os senadores. A PEC 63, ela deixa de fora os nossos defensores públicos, né? Mas inclui o Ministério Público. A justiça só funciona com as duas partes. De um lado, o Ministério Público como acusador e do outro lado, a defensoria como defensora do cidadão que está no banco dos réus. Por que eu fortaleço tanto o acusador e deixo o defensor sobrevivendo em dificuldades? Essa PEC, ela constrange os senadores, porque nós não queremos nenhum tipo de embate com os outros poderes. Não é o momento, são 11 milhões de desempregados no país e uma discussão muito ampla. Se nós queremos realmente garantir aumento para as várias categorias, então vamos acabar com o teto salarial. Vamos ser mais honestos com os brasileiros, com os contribuintes. Acaba com o teto e cada poder dá o aumento e assume o ônus com os brasileiros da forma que achar melhor. O presidente do Senado, senador Rodrigo Pacheco, defende o pagamento do chamado quinquênio, mas coloca como condição o fim dos supersalários. Nós temos também a pendência da apreciação de um projeto de lei que já foi aprovado no Senado, já foi aprovado na Câmara, voltou para o Senado e hoje está na CCJ, que regula o extrateto, as verbas indenizatórias e que busca encerrar de uma vez por todas a possibilidade dos chamados supersalários no Brasil. Então, essa é a lógica principal de se regular essas verbas indenizatórias com clareza, com limitações, respeitando-se
o teto constitucional remuneratório e, ao passo disso, em contrapartida, a estruturação da carreira através dos adicionais de tempo de serviço. Corrige uma injustiça, que é o fato de que alguém em início de carreira tem a mesma remuneração de um profissional no final da carreira. Isso acaba sendo um desestímulo. As comissões do Senado têm muitas atividades previstas para amanhã. Vamos conferir aqui no telão. Às 9 horas, a Comissão de Assuntos Econômicos faz uma audiência pública para debater um projeto de lei que regulamenta os direitos dos trabalhadores de cooperativas. Às 9h30, a Comissão de Transparência, Fiscalização e Controle também faz audiência pública, esta para discutir a fiscalização das inserções de propagandas políticas eleitorais. Para as 10 horas está marcada a reunião da Comissão Mista de Orçamento, com 12 itens na pauta. Um deles abre crédito de 5,3 milhões de reais para o Ministério do Desenvolvimento Regional. Também às 10 horas, a Comissão de Relações Exteriores e Defesa Nacional pode começar a votar 9 itens. Um deles muda o Estatuto do Desarmamento, aumentando para 10 anos o prazo mínimo de renovação do Certificado de Registro de Arma de Fogo. Outra reunião marcada para as 10 é a da Comissão de Infraestrutura. Os senadores vão debater o projeto para armazenamento e reaproveitamento de gás carbono. Para as 11 horas, a Comissão de Ciência e Tecnologia tem reunião marcada para votar autorizações de rádios comunitárias. E às 2 da tarde, a Comissão Mista de Orçamento volta a se reunir com possibilidade de votar o relatório preliminar do orçamento de 2023. Ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens desta edição na nossa página na internet, senado.leg.br/tv. Muito obrigado pela sua companhia e continue sintonizado aqui na TV Senado.